Não, tá lá, elas estão com elas, me falaram que uma tá trabalhando de manhã e a outra de tarde, revisando. Não é assim. Preciso, olha só o tanto de gente sofrendo. Sofrendo, mas primeiro tem que ver aqui. Vou ver. Eu quero só ver a escala aqui só um pouquinho, eu vou ver os internados. Olha, só tem que dar pro secretário, né? Já vi que tá vindo aqui o coordenador. Já vi. Eu vou fazer um registro de ocorrência. Já pedi pro secretário e pro coordenador ver. Olha só. Hoje é a terça-feira. Quem tá? Só a Patrícia que beleza e os outros. Cadê a escala? A escala não está divulgada aqui no painel. Só que aqui está fazendo relatório já, ó. Já falou, está fazendo relatório. Sim, cadê a escala? Cadê o substituto? Cadê o substituto? Vamos descobrir aqui. Tem um monte de criança com velho aqui, ó. Tá no site. Tá no site. Olha aqui na escala. A colega trabalha todos os dias 6 horas. No fim de semana ela dobra. Então, nós temos um problema aqui. O horário dela, mesmo que ela esteja trabalhando todos os dias, meio período, o horário sim, dela está das 7 às 19. Sim, mas o horário de convir que isso aqui é um erro da escala. Um erro na hora da digitação. O horário dela é amanhã, das 7 às 13, e a outra das 13 então, às 19. Então não é 41, não é 40 horas. Elas dobram aqui, ó. Aqui elas fazem 12 no fim de semana para não ficar descoberto, não tem funcionário. É a forma que se achou para dar uma cobertura, ó. Todos os dias, manhã, não, todos os dias, última, tarde, dobra. A última pessoa que passou pela triagem foi às 5 horas da tarde, 5 e pouco, que nem tá na ficha. Não é assim. Tem gente que tá desde a 1 da tarde. É muito grande. Não, mas não é emergência. Sim, mas vamos lá ver os pacientes internados. Como cidadão de Cuiabá, vou falar. Eu posso fazer uma pergunta? Eu posso fazer uma pergunta para o senhor? Pode. Eu vou querer ver um projeto de lei dentro da lá, lá da Câmara Municipal. Se eu ver um projeto lá na próxima eleição, apoio o senhor, porque o senhor está brigando pelas pessoas que mais estão precisando é na área da saúde. E vou ficar muito feliz. Encerra às 19, então, se ela está trabalhando só meio período, porque ela usa parte do período para fazer o relatório enquanto tem um monte de gente na recepção esperando atendimento. Não é rápido. O rapaz está ali fora, faz horas esperando. Essas pessoas têm como é código vermelho. Venha ver. Não, o que é código vermelho amarelo? O senhor está quanto tempo aqui esperando? 20 anos. Foi no posto de saúde quantas vezes? Não, foi no posto de saúde? Foi atendida? Não tem. O posto de saúde não funciona, até sempre não funciona mesmo. 20 para 1 o senhor chegou aqui? O senhor passou pela triagem? O posto. Ficou aqui parado, olha só. Consultório não tem médico. Aqui tem médico. Não, mas olha aqui, ó. Já são 7h10. Não, mas eu cheguei aqui 6h30. Eu tô 30 minutos aqui. Outra questão aqui, onde é o espaço? Quem tá aqui? Tem ninguém aqui. Eu vou lá ver. Não, mas eu cheguei antes da troca. A troca é 7 horas. Olha só aqui, ó. Olha aqui, ó. Tem que chamar o secretário aqui, vereador. Olha o tanto de gente aqui. Mostra lá. Tem criança com febre, 40 graus. Olha o tanto de gente. Gente, desde a 1 da tarde aqui. Vamos lá ver. Isso não impede a gente. Pedido. Feio. Mas deve. Chefe, lá não dá pra filmar. Aqui eu não posso dar pra filmar. Não pode. Fica aí. Mas, vê lá. Eu vou chamar o secretário aqui e mostrar pra ele.
chamado. Tá me reclamando que falta algodão, que falta fita, que falta outras coisas. Mas não justifica ficar parado antes da triagem. Não justifica. Tem que passar pela triagem, tem que passar pelo médico e tem que chegar aqui para identificar que falta o material. Agora, ficar parado na recepção sem passar pela triagem não justifica a falta de algodão. Não justifica. Vamos lá. Olha só. Eu vou ficar aqui. Pode ficar aí. Tá lá, ó, tá ali em cima. Tá lá em cima? Tá aqui em cima, aqui, ó. Aqui no... Pode... Eu quero que o profissional mostre também. A senhora trabalha aqui na recepção? Trocando plantão? Engraçado, acabei de chegar a hora. Todo mundo lá. O senhor trabalha aqui? Sim. Então eu gostaria de ver o horário... Aquele é a primeira lá, a primeira. O pessoal que chegou aqui, que está esperando passar pela triagem. Mostra o horário, né? Chegou 1h44, olha lá, sem mostrar o nome, 1h44, esperando passar pela triagem, 1h46, esperando passar pela triagem, 1h50, esperando passar pela triagem, 1h51, esperando passar pela triagem, 1h54, esperando passar pela triagem, 1h55, esperando passar pela triagem. 1h56, esperando passar pela triagem. Olha a quantidade de gente até agora, até as 7 horas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 pessoas esperando. Vereador. Sendo que tem gente desde a uma hora aqui. Vereador. Desde a uma hora. Ei, vereador, eu quero falar tudo. Pode falar? Pode falar. O negócio é o seguinte, meu pai é jornalista aqui em Cuiabá desde 1975, tá? E eu vou falar uma coisa pra você. Pela situação dessa policlínica aqui, eles estão atendendo sim, porque eu tô acostumada a estar aqui, você entendeu? Eu tô com meu pai internado aqui, você entendeu? Só que é o seguinte, eles não são Deus. E outra coisa, é muita gente aqui pra uma policlínica só uma coisa, você entendeu? Você entendeu? Sabe o que tem que acontecer, vereador? Olha, sabe o que tem que acontecer? Esses políticos aí parar de roubar o dinheiro do povo e investir nessa merda aqui. Eles roubam o dinheiro do povo e o povo não tem atendimento, mas não é por causa dos funcionários aqui, não. É porque eles roubam o dinheiro do aqui, povo. Só uma questão. A mulher tava parada. Investe aqui. É verdade. Investe aqui e para de roubar o dinheiro do povo. É verdade. Ela tava parada aqui. Eu não trabalho aqui. Não, meu pai está
Não, peraí. Meu pai está internado e ele é muito bem atendido aqui. A senhora está certa. É só os políticos parar de roubar. É isso mesmo, olha só. Ó, ó, você está certa. Você justifica o mal atendido. Ó, ela está certa. Peraí. Ó, ela tá certa que o político tem feito coisa errada. Mas eu vou te dizer um negócio. Político, tem muito político fazendo a coisa errada. Só que não justifica. Faltou algodão, não justifica não passar pela triagem. Não passou pela triagem. Não justifica. Tem que ter um atendimento melhor. Tem que ter um atendimento mais digno. A população não merece esse tipo de atendimento. Não merece ser tratada desse jeito. Certificado não. É, tem como atestar que eles estiveram presentes tantas e tantas horas. Tantas e tantas horas. Tem como atestar quantas horas eles estiveram presentes. Esse tumulto aqui é um desabafo do distrato que vocês dão para as pessoas. Não vai resolver. É isso mesmo. Volta a trabalhar, funcionário. Para de tem que reclamar do ladrão, do político errado, mas o funcionário tem que fazer o serviço certo. Vai levar na Secretaria de Saúde. O profissional que não estiver no ponto agora, eu vou conferir e a gente vai denunciar. O profissional tem direito sim de exigir os seus direitos, mas tem que cumprir os seus deveres. Não pode ficar desse jeito. Que horas são? Tem 10 minutos para os próximos médicos e os próprios funcionários chegarem. Chefe, o senhor quer ligar para o coordenador de novo? Uso o meu. O governador está caminho. Quero ver. 7 horas já foi a transição. Chegou no lugar. Oi, quem? Está ali. Eu quero ver os enfermeiros que chegaram para substituir a troca de turno. Quero ver começar a trabalhar. Reclama comigo depois, mas comece a trabalhar agora. Em 15 minutos de transição. São 7 horas e 11 minutos, falta 4 minutos para chegar os novos enfermeiros do outro turno. Eu quero ver o enfermeiro do outro turno chegar e começar a fazer a triagem. Mas ele já pode entrar e começar o atendimento. Mas a outra enfermeira está aí?
E ela não pode já iniciar o atendimento? É. Pode sim. Pode sim. Olha só, lotado lá. Olha aí. Cadê o médico? Olha aqui. Cadê o médico? Olha só, a senhora está certa. A senhora está certa que os turistas estão roubando, roubaram e prejudicaram a nossa saúde. Mas eu vou te dizer um negócio. A triagem, ela tem que pegar a pessoa lá da frente, fazer um atendimento inicial para saber qual que é o problema dela e a partir disso direcionar para o consultório. O consultório, o médico identifica o problema e diz o tratamento. Se faltar algodão, se faltar gás, se faltar adesivo, isso vai ser depois desse atendimento. Sim, agora eu vou... Agora, sim, se a pessoa está lá fora e não sabe quando vai ser vendido, na triagem, sim, quando que ela vai passar por ali e depois quando que ela vai passar pelos consultórios, como que ela vai saber quando que ela vai chegar a ser medicada, sim, ou passar o atendimento? Sim, vereador. Sabe? Se a unidade não está funcionando, fecha. Sim. Porque para fingir que está funcionando. Não, mas aqui não finge que está funcionando, não. Profissional. Aqui não finge, não. Porque eu estou aqui com meu pai direto, vereador. E ele é muito bem atendido. O seu pai é um caso específico. Não, e os não outros? É um caso específico, não. Eles atendem todo mundo. O senhor está aqui na unidade? O senhor sabe quantas? O senhor está aqui desde que horas? Desde que horas? Desde as duas? O senhor já está sentado, você tá lá tomando medicação. O senhor está lá tomando medicação. Deixa eu só falar uma coisa. O senhor chegou com o amarelo ou verde? Ai, ai, é a minha filha que está. É a filha. É a filha do senhor que está lá atendendo. Deixa eu só falar uma coisa. Se eu fazer uma pergunta para esse pessoal ali da recepção, desde que horas eles estão, eles vão falar que o caso deles é diferente do seu pai. O seu pai conseguiu, graças a Deus, ser bem atendido na unidade. Os outros ali não estão se acontecendo. Deixa eu falar uma coisa do senhor. Olha aqui, vereador. A autorização de quem aqui dentro? Do vereador. Ele não é autoridade. Tá, chama a polícia. Aqui dentro, chama tá a polícia. Vocês, você não pode chamar. Chama a polícia. Você está constrangendo pacientes. Você não tem autorização de filmar aqui dentro. Não tem autorização, você sabe disso. Não sei não. Isso é uma questão de ética. Ele tem direito, ele é fiscal do povo. Ele é tem, a lei orgânica dá o direito pra ele, irmão. Não, pelo amor de Deus. Não tem respeito pelo meu trabalho. Não é assim que funciona. Sim, senhor. Eu já te convidei pra vir aqui pra gente conversar, pra você conhecer a unidade, pedir a sua ajuda. Agora, fazer esse tipo de trabalho que você tá fazendo, isso não é serviço, é desserviço. Claro, eu vim com entra aqui no gabinete. Urgência. Eu vim com uma urgência. Por favor. Vamos lá. Filma? Eu não autorizo você me filmar. É. Não tô filmando o senhor? Não tô filmando o senhor? Me filmar? Você pode falar pra ele depois, amigo. Você não, mas eu quero amizade aqui dentro. A população quer uma explicação, coordenador. É a população que quer. A população quer explicação, ela vai ter. Tá? Faz o seguinte, eu vou conversar com ele. Pega a opinião do pessoal ali fora. Pede pro pessoal ali fora avaliar. Deixa eu só fazer um negócio. Pessoal, eu vou conversar com o coordenador. Pede autorização. Eu quero saber o seguinte: tem algumas pessoas aqui dentro que estão falando de atendimento que é beleza. Tá certo? Então tá. Faz um favor pra mim. Pega a opinião de quem quer aí, que eu quero registrar isso aqui. Porque uma pessoa lá dentro dizer que tá tudo bem e esse tanto de gente mesmo que não tá, não é verdade. Vou conversar lá. Mas você tá com a dor de cabeça? Vem aqui. Se tiver mão, eu vou parar então. Qual que é o caso do senhor? Minha filha vai. É por causa do povo que tá lá na casa. Entendeu? Tá bom, porque já foram atendidos. Já foram atendidos. Agora nego chega aqui 1h45, igual como ela mostrou lá. Que hora que o senhor chegou? Eu cheguei agora, tem o quê? Umas 2 horas de relógio, tô aí, ó. 2 horas. É, o caso é grave? É grave. Febre. Grave. Febre é grave. Febre tem que ser amarelo, né? E aí? Quem não tem condição tem linha onde? Foi saúde, nós estamos aqui. Saímos de lá do Jardim Florianópolis, aí chega na propaganda que tá bom, tá bonito, faz uma maquiagem que a saúde tá bonita. Não tem nada bonito. Quem chegou 1 hora aqui? Aí chegou 4 horas, tá? Falar pra você, o atendimento aqui é tão bom que o meu vizinho hoje lá em frente de casa teve um infarto, veio pra cá, chegou aqui, não tinha médico demais, morreu aqui. O velório dele tá lá. Morreu porque não tinha médico. Qual aqui, que tá o nome? Bom o atendimento aqui. Tá bom, tá? Qual que é o nome? Dele? Sebastião. Sebastião. Mora onde? São Isabel. Rua de Mar de Barros. É. Quem que tá, desde de tarde aqui? O senhor quer dar o testemunho aí ou não? Não, não.
Com febre, né? Não tá aguentando nem falar. É, assim que tá a situação, pessoal. Sim. A estrutura. 1,45. Ah, o rapaz chegou 1,45, tá aí. É. Vamos dar uma... Vamos esperar o vereador sair da reunião ali com o coordenador. E agora a gente retorna.